Níveis de energia nominais. Pronto para fazer cair raios. Capture a bandeira. Assegurem o objetivo. Temos a bandeira inimiga. A liderança. Bandeira inimiga capturada. Bandeira inimiga obtida. Mina perseguidora ativada. Bandeira inimiga capturada. A bandeira inimiga. Largamos a bandeira deles. Bandeira inimiga obtida. A cápsula de suprimentos está aqui. Nossa reputação é construída sobre a vitória. Reabastecimento está preparado. Lançando fumaça. Capturem o objetivo. Comando, despacha um recurso de Vans. Cinco carregado. Alvos prioritários da sentinela assinalados. Bandeira inimiga obtida. Tomamos o controle. Capturamos a bandeira inimiga. Prophet aniquilado. Mina perseguidora ativada. Bandeira inimiga obtida. A gente está fazendo pressão neles. Vençam. Bandeira inimiga obtida. Ao vencedor, as batatas.